Nós jornalistas temos a tendência, ainda por incrível que pareça no século XXI, de tratar a questão indígena ou os indígenas muito mais como folclore do que como um povo originário com todos os direitos que deveria ter. Não é isso, Murilo? Eu concordo. Eu acho que existe um retrato que é presente na sociedade brasileira de maneira geral, que é fruto de uma ideologia construída para justificar a colonização. Porque como se justifica o cometimento de atrocidades contra mais de 300 povos indígenas que vivem no Brasil e o desaparecimento de outras centenas de povos que desapareceram completamente com a colonização? Se justifica com essa folclorização. Se justifica com essa folclorização que, na verdade, é uma desumanização, né? É a compreensão, e aí eu vou lembrar aqui da fala do Abraham Weintraub naquela fatídica reunião ministerial que vazou, né? As imagens vazaram, que diz que ele odeia o termo povos indígenas, que no Brasil só tem um povo, o brasileiro, né? Então isso revela muito da perspectiva do governo. É mentira. No Brasil não tem um povo só, não. Tem mais de 300 povos, né? E observar esses povos nas suas particularidades, quando a gente diz, até nós jornalistas, os indígenas, é uma afirmação impossível de se fazer, né? Se ela for acompanhada de uma generalização. Tanto é que agora a Joênia Wapichana, num projeto que ela apresentou lá no Congresso, conseguiu que o Dia do Índio, né, passasse a se chamar a partir do ano que vem, vai se chamar Dia dos Povos Indígenas. Por quê? Porque é preciso contemplar essa diversidade, é preciso falar dos povos indígenas nas suas particularidades regionais, culturais, né? E quanto mais a gente homogeneiza a compreensão desses povos, quanto mais a gente percebe eles como uma compreensão folclórica, um cocar no carnaval, a cara pintada, tudo isso reforça uma cultura de desumanização, que no fundo justifica a colonização passada e a continuidade desse processo de colonização. Basta ver o que está acontecendo no Mato Grosso do Sul, indígenas Guarani Kaiowá atacados por milícias rurais e pela polícia militar ao tentar retomar as suas terras. Quer dizer, de certa forma, não. Objetivamente, o que é feito em relação aos povos indígenas repete o que se faz em relação ao povo negro no Brasil, né? Que, na verdade, jamais teve a escravidão abolida, né? É o mesmo fenômeno no trato. Eu acredito que a lógica desse movimento de desumanização é parecida, sim, porque é como eu disse, você tem que justificar aquela barbaridade, mas você não pode cometer uma barbaridade contra humanos, por isso você tem que desumanizá-los. Mas tem uma questão interessante da colonização, Juca, que é o seguinte: a Igreja Católica compreendeu os povos indígenas em determinado momento da história colonial brasileira como povos dotados de alma. Tanto é que fez um esforço de catequização desses povos. Sem dúvida. Já o povo negro, os povos negros que vieram escravizados, a igreja não dispensou esse mesmo tipo de tratamento para eles. Então isso também coloca uma certa assimetria no tratamento que o Estado brasileiro, a coroa portuguesa, né, as missões deram para esses dois povos. E talvez, e aí eu afirmo aqui, baseado, né, numa opinião minha, não sou nenhum especialista, mas talvez isso ajude a explicar por que que a história dos negros foi tão apagada, né, ao ponto de os negros não conseguirem, muitas vezes, refazer a sua trajetória, a sua ascendência, né, e os povos indígenas conseguiram preservar aquilo de alguma maneira. E hoje, esses povos indígenas ainda têm uma compreensão do que era o seu povo, né, há 200, 300 anos atrás, quando os portugueses começaram a entrar na Amazônia, por exemplo. Então, eu acho que você matou a charada. É uma desumanização, uma folclorização que justifica a barbárie e o genocídio.